Olá, aqui quem fala é Michele Camargo, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre as bombas afogadas e bombas não afogadas. E é um conceito que se aplica não só à bomba centrífuga, como é o título aqui, mas a qualquer tipo de bomba. Mas antes da gente começar, gostaria de te convidar a curtir esse vídeo, compartilhar esse vídeo, se inscrever no nosso canal. E se porventura você já gosta do nosso trabalho, já nos conhece e quer nos ajudar, você consegue se tornando membro do nosso canal, que além de nos ajudar, você também tem acesso a materiais exclusivos. Uma outra maneira de você ajudar é através do botão Valeu Demais. E se você quiser receber as nossas comunicações, as nossas postagens, os nossos vídeos, seja por e-mail ou pelo WhatsApp, eu vou deixar na descrição do vídeo um link para você se inscrever na nossa newsletter. Bom, sem mais delongas, né? Vamos então aqui ao tema do nosso vídeo, né? Esses conceitos, bomba afogada e bomba não afogada, está relacionado com a posição vertical da bomba em relação ao quê? Né? Então tudo está relacionado, né, em relação ao quê? Em relação ao nível do reservatório de sucção ou ao nível de bombeamento. Então o termo bomba afogada ou não afogada não tem nada a ver com a bomba estar lá dentro do produto, não. Né? Então quando você tem essas bombas que ficam dentro lá do produto, né, do produto trabalhado lá, né, seja água, enfim, seja lá o que você estiver trabalhando, essa bomba é uma bomba submersa. É um outro conceito diferente de bomba afogada e não afogada. A bomba afogada e não afogada, a gente vai olhar o quê? Vai verificar onde a bomba está e vai comparar a posição da bomba com o nível do reservatório, que pode estar acima ou pode estar abaixo. Então, esse é o conceito de bomba afogada e não afogada. Então, no caso aqui, a gente vai ter bomba afogada quando a bomba estiver abaixo do nível do reservatório de sucção. E vamos ter bomba não afogada quando a bomba estiver acima do nível do reservatório de sucção. Vamos ver aqui um exemplo, né? Fica mais fácil para a gente visualizar o que eu estou falando. Então, nós temos aqui, como eu falei, aqui é o reservatório, nem está indicado, né, da onde a tubulação, a bomba está puxando aqui, né, o produto, e nem está mostrando aqui o nível, está bem para cima aqui. Então, neste caso, eu vou olhar para a bomba e vou comparar aonde a bomba está em relação ao nível do reservatório. Neste caso aqui, nitidamente, a bomba está abaixo do nível do reservatório de sucção. Então, neste caso, nós temos uma bomba afogada, porque ela está abaixo. Já o caso, né, o segundo caso, eu tenho aqui o reservatório e a bomba, nesta segunda situação, à direita aqui, ele está acima do nível do reservatório. Neste caso, então, nós temos uma bomba não afogada. Às vezes acontece, né, de você ter bombas que tem, ela está numa posição que, digamos que esse reservatório aqui, ele desça até mais aqui embaixo, né? Então pode acontecer, né, de numa situação a bomba está trabalhando afogada, só que à medida que vai consumindo o produto aqui, a bomba pode passar de afogada para não afogada. Mas aí vem a pergunta que não quer calar. E daí e eu com isso, né? O que que impacta da bomba ser qual a diferença que eu vou ter se uma bomba é afogada ou não afogada, né? O que que muda? Né, muda bastante coisa, na verdade. Se a gente voltar aqui para a apresentação, o que que acontece? No caso da bomba afogada, eu tenho o próprio peso do fluido aqui, ele vai gerar uma pressão aqui no sentido de empurrar o produto para dentro da bomba. Enquanto que aqui na bomba não afogada, quem é responsável por, entre aspas, empurrar o fluido para dentro da bomba aqui é a pressão atmosférica. Então, o que que vai acontecer? No caso da bomba afogada, a pressão na linha de sucção, ela é, na grande maioria das vezes, positiva. Ou seja, se eu tenho a pressão atmosférica atuando aqui em cima, eu vou ter uma pressão aqui acima da pressão atmosférica, porque eu tenho um líquido aqui que está ajudando eu a fazer essa sucção do meu equipamento, né? Então, as bombas afogadas, eu tenho uma linha de sucção que é chamada de linha de sucção positiva. Positiva por quê? Porque a pressão aqui nessa tubulação é positiva. E daí que se acontece qualquer coisa na junta aqui, o que que vai acontecer? Você vai ter vazamento do produto operado
para o ambiente. E nesse caso, né, se for um produto perigoso, né, uma indústria química, por exemplo, isso pode ser um risco tremendo, né, de você ter contaminar o ambiente, pegar fogo, enfim, matar alguém. Então é bastante sério. Bom, e no caso da bomba não afogada? No caso da bomba não afogada, você vai ter a pressão atmosférica empurrando. Para efeitos efetivos, a gente considera a pressão atmosférica como se fosse a pressão zero, porque nós estamos na nossa referência. Eu falo disso em outro vídeo, né? Pressão atmosférica, pressão relativa e absoluta. Se você tiver dúvida nisso, dá uma olhada no nosso canal que você vai achar, né, explicações sobre isso. Então, o que acontece? A pressão aqui na linha de sucção, ela vai ser menor do que a pressão atmosférica. Então, a gente diz que a linha de sucção, ela tem uma pressão negativa, né? Então, a bomba não afogada, ela vai ter uma pressão negativa aqui por conta disso, né? Então, o que que acontece? Aí vem um outro daí eu com isso, né? O fato de você ter uma bomba não afogada significa que a chance de você ter problemas de cavitação nessa bomba, por conta de baixo NPSH disponível, é maior nas bombas não afogadas do que nas bombas afogadas. Por isso que as instalações com bombas afogadas, elas são preferíveis, deste ponto de vista, do que as instalações com bombas não afogadas. Mas nem sempre dá para você afogar a bomba, né? Existem cálculos que a gente faz para determinar qual é essa posição que a bomba fica em relação ao nível do reservatório. Então a gente consegue determinar qual que seria essa altura geométrica de sucção que a gente chama. É isso a gente vê no nosso curso, no nosso treinamento, especificação de bombas centrífugas. Então o que que acontece? Se você estiver trabalhando com colocar na bomba numa posição acima do que deveria, essa bomba vai cavitar com certeza. Isso é um problema bastante sério, porque a cavitação ela vai promover um desgaste prematuro dos componentes da bomba e também vai quebrar, fazer com consequentemente vai quebrar essa bomba com mais frequência. Você vai ter mais custo de manutenção, menos disponibilidade de equipamento. Isso vai ser um problema bastante sério. Então, a importância da bomba ser afogada ou não afogada está diretamente relacionada com a possibilidade ou não de você ter a cavitação do seu equipamento. E se você quer saber mais sobre bomba centrífuga, eu te convido a participar dos nossos treinamentos sobre bomba centrífuga. Se você precisa calcular a bomba, o curso ideal para você é o Especificação de Bombas Centrífugas. Se você precisa conhecer as bombas centrífugas, né, a parte conceitual, aí o curso Bomba Centrífuga, Concepção, Manutenção e Operação vai ser a bomba vai ser o curso, né, adequado para você. E se você precisa dos dois, então você pode pegar o combo, né, que você ganha um terceiro curso que você pode escolher lá, né, lá no nosso site, né. Fica aí o convite, né, e assim você vai aprender sobre bombas com muito mais perspicácia, vamos dizer assim, né. E se você precisa treinar a sua equipe também, a gente também faz treinamento corporativo, né. Basta chamar a gente, tem um WhatsApp aqui. Você pode entrar em contato com a gente. Beleza, pessoal? Um abraço e a gente se vê no próximo vídeo.